Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto. Agora sim, o Alfredo chega trazendo pra gente as informações do setor policial. E a gente segue, então, falando dos acidentes de trânsito, Alfredo Neto. Infelizmente, conforme nós falamos no início do jornal, aquela ciclista que foi atropelada nesta semana acabou falecendo após ser internada no hospital. Infelizmente, Ana, a senhora Claudecir Pereira acabou indo a óbito após complicações decorrentes dos ferimentos causados por conta do atropelamento. 24 horas depois do acidente, praticamente quase 24 horas, porque ela foi atropelada por volta de 11h10 e ela acabou indo a óbito às 10h22. Ela teve uma das pernas amputadas, ela teve fraturas graves em outra perna e também na bacia. Foi passado ali um momento crítico na sala de cirurgia, onde ela passou por operação e teve a perna amputada e a outra perna ali imobilizada por conta da gravidade. Ela necessitou ser entubada, estava na UTI, quando acabou sofrendo uma queda do estado geral. O quadro clínico dela despencou, acabou tendo aí um agravamento. Foi feito 3 tentativas de manobras cardíacas para trazê-la novamente à vida. E assim, por volta de 10h22, não conseguindo reverter o quadro, o médico que atendia esta vítima acabou decretando óbito. Óbito esse que foi confirmado às 10h22. O caso, Ana, que estava sendo investigado pela Polícia Civil como lesão corporal, agora passa para homicídio culposo, aquele homicídio a qual a vítima, o autor ali, o suspeito, não tem a vontade de causar o dano, a morte de alguém, mas infelizmente alguma coisa acabou resultando nesse fator morte. O motorista, que não é de Três Lagoas, estava na cidade fazendo entregas, vai ser ouvido por meio de carta precatória, a qual naquela delegacia ou por videochamada vai fazer aí o depoimento para o delegado de plantão e também para a justiça, assim que a justiça receber os documentos pertinentes sobre a investigação da Polícia Civil. Mas, infelizmente, Ana, uma Três Lagoense que acabou indo a óbito por conta de mais um acidente. Essa vítima, Ana, era moradora do bairro Santa Luzia, estava indo ao centro para fazer o pagamento de algumas contas e, infelizmente, acabou perdendo a vida por conta desse acidente trágico. Infelizmente, encoberta pelo ponto cego do caminhão, motorista esse que não conseguiu enxergar e ela acabou ali na lateral do caminhão sendo encoberta por esse ponto cego, motorista não conseguindo ver que tinha esse obstáculo, que era essa vítima, estava ali na frente e acabou atropelando a mulher, Ana.